Quinta série, na pista número 9, Francisca Ferreira, do Algés. Na pista número 8, Sara Alves, do Naval Setubalense. Na pista número 7, Inês Pino, do Pimpões de Simai. Na pista número 6, Beatriz Cachaço, da Gés Lourdes. Na pista número 5, Andreia Barreira, do Peso da Régua. Na pista número 4, Ana Gouveia, do Colégio Efanor. Na pista número 3, Ana Neve, do Fluvial Portuense. Na pista número 2, Maria Sá, do Fluvial Portuense. Na pista número 1, Bianca Almeida, do Algés e Águeda. E na pista número 0, do Natação de Vagos, Carolina Cabral. E a vencer com o tempo de 1:30 a atleta Ana Gouveia, do Colégio Efanor. Na segunda posição da pista número 2, Maria Sá, do Fluvial Portuense. Em terceiro lugar da pista número 3, Ana Neves, também do Fluvial Portuense.